Ao som de muita música, as meninas foram se apresentando aos jurados. O objetivo de todas era, no final, ganhar a coroa. Mas apenas uma sairia sendo a rainha das festas das nações de Guaíra. O presidente da Festa das Nações disse que é uma das mais tradicionais do estado. Isso porque nasceu em 1977 e são 37 anos de história e com caráter beneficente. É muito importante que o objetivo da Festa das Nações é realmente arrecadar fundos para as entidades beneficentes e carentes da nossa cidade. Foram muitos os passos que elas aprenderam e fizeram bonito no palco. O coreógrafo Marcos Ferreira, que teve apenas 2 semanas para ensaiar as meninas, contou que todas estavam nervosas sim, mas que deram o melhor que podiam no palco do Cine Teatro. Eu acho que todos nós temos a nossa facilidade e a nossa dificuldade. E para mim foi uma honra, foi super fácil, mais uma experiência, entendeu? Super legal. Eu gosto dessa experiência de tornar o difícil fácil, entendeu? E foi o que aconteceu com elas. A estrutura do concurso da rainha foi modificada. Antes, era escolhida no último dia da festa. Agora, será escolhida com 2 semanas de antecedência e participará todos os dias na divulgação da festa e durante o evento. O idealizador e organizador da rainha, Luiz Dias, afirmou que este modelo de concurso promove a rainha e a festa. Também. Realmente foi uma disputa muito, muito complicada. Foi a questão de décimos mesmo, que as candidatas realmente estavam num nível muito bom. A atenção estava espalhada no ambiente. Todos queriam saber quem seria a nova rainha das festas das nações. Minutos depois da votação, saiu o resultado. A nova rainha da festa é Silmara Moreira dos Santos. A rainha tem 22 anos, é responsável pelo curso de estética da Unipar em Guaíra. Tem uma beleza que alegra os olhos de quem a observa. A felicidade estava estampada em seu rosto. Eu estou muito feliz e gostaria de agradecer a confiança que todos colocaram em mim. Eu vou fazer de tudo para representar o melhor possível cada uma delas. A rainha acreditou no sonho e foi eleita. Silmara garantiu a importância de nunca desistir. Medos sempre vão surgir, mas se a gente não enfrentá-los, a gente nunca vai saber se tem a possibilidade de acontecer ou não.